Meu nome é André Furtado, sou músico e professor de música. Sou o 7º filho da família do seu João Furtado e da dona Alice. E curiosamente, aos 7 anos de idade, ele começou a me ensinar cavaquinho. E me lembro como se fosse hoje, que eu chegava da escola e tinha alguns pequenos afazeres domésticos, mas depois eu sentava em frente a uma vitrola com meu cavaquinho na mão e começava a escutar chorinho, choro brasileiro, e ficava ali tentando aprender, e essa memória ainda continua viva.